Bom, galera, vou fazer um review rapidinho. Vou fazer um unboxing aí te mostrar. Vou abrir a caixa aqui dessa micro retífica. Vou abrir aqui a caixa. Aqui, não sei se todo mundo consegue ver. Aqui é ela. Posicionar melhor aqui para vocês verem. Aqui, como eu disse, o nome agora é Black Magic Deck. Aqui é, você bota velocidade, tá? Aqui desliga, que tu vai aumentando a velocidade. Esse botão, essa tecla aqui, ó. Tá vendo essa tecla? Vocês, quando apertarem ela trava esse mandril, que aí você pode estar abrindo aqui o mandril. Para poder colocar a ponta que você deseja. Vou mostrar os outros acessórios. Isso aqui que veio, comprei esse aqui porque achei interessante. Veio bastante itens. Isso aqui, ó, é uma haste flexível. Você liga essa ponta aqui no mandril. Você liga aqui. E você pode usar essa parte aqui como a ponta da retífica. Aí você coloca aqui a outra ponta. Com essa peça aqui, ó. Tá vendo essa peça? Essa peça aqui é o seguinte, você enrosca isso aqui, você prende numa mesa, numa bancada. Por exemplo, eu vou prender dessa forma aqui, que vocês estão vendo, aqui na mesa, que eu estou utilizando agora. Pronto. Agora ela vem com essa haste aqui também. Tá vendo essa haste? Pra você botar ela no alto. Tá vendo? Que mais você trava. Pra você trabalhar com essa guia aqui. Não sei o nome disso aqui. Com esse guia aqui. Você pode usar agora esse parafuso aqui. Vocês enroscam nessa peça aqui que eu te mostrei anteriormente. Ela vai funcionar dessa seguinte forma. Vou mostrar. Ela vem com a caixinha de acessórios também. Muito interessante. Vou botar assim do jeito que vocês veem melhor. Isso aqui são. Aqui que vem aqui a chavinha para você sacar o mandril aqui, apertar. Mais duas pontas do mandril com medidas diferentes para você usar essas peças aqui com diâmetros diferentes. Tá? Se eu não me engano, aqui vem é 3,2 milímetros. Essa daqui eu acho que é 2,8, outra 2,6 milímetros. Não tenho certeza. É, que veio legal, ó, esse conjunto aqui de brocas aqui para lixar. Interessante. Veio com uns kitzinhos legal. Aqui dentro vem um. Esse aqui é. Eu sei até o que é. É um disco que vem aqui para corte. Você encaixa nessa pecinha aqui, ó. Nessas aqui que tem a borrachinha, tá vendo? Tem um parafuso aqui, ó. Você tira esse parafuso e encaixa esse círculozinho, tá? Essa peça aqui que tem esse tipo uma ponta de parafuso, você encaixa essa peça aqui para polir. Você bota ela aqui, ó. Dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Só tu encaixar ela toda. Eu não vou tirar aqui agora, não. Pronto. Tá vendo? Esse
cebola para dar um polimentozinho. Vários acessórios, muito interessante. Essa peça aqui, deixa eu mostrar. Essa aqui que tem essa borrachinha, para você colocar essas lixas aqui, ó. Deixar até pronto aqui. Aí, tá vendo? Bastante acessório, legal, acho que o preço justo. Tá vendo essa pecinha aqui pra tu escrever. Tem uma lixa aqui, ó, essa lixinha aqui para poder afinar essas pontas. Uma porrada de lixa. Aqui é uma outra espuminha que nessa aqui de polir para colocar aqui também. Você coloca aqui, ó. Bem. O mandril tem que estar montado. Aí sim você encaixa essa peça aqui. Entendeu? Com o mandril montado. Pressiona aqui essa tecla, ela vai apertar, ó, aí sim, apertou, agora sim, agora você pode encaixar, analogamente, eu vou colocar uma pecinha aqui, só pra gente fazer um teste, essa aqui. Aqui tem um sistema de travamento, tipo que meio que é automático. Você puxa para baixo, ele trava. Pronto. Vocês podem ver. Agora que eu vou ligar. Velocidade baixa, vou aumentar. Fazer um teste aqui. Não vou ser nada. Fazer um teste com uma outra ponta agora para vocês verem. Uma ponta aqui. Bom, aqui eu vou utilizar essa caixa aqui mesmo. Quero ver que eu botei. Tem uma letra B dele, Black and Deck. Então é isso aí, galera. Se você gostou, marca aí no gostei, clica no gostei.